Oi, galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui com uma de novo de dinossauro que eu tenho. Ó, não vou fazer o tutorial porque tá bugado, não sei por quê. Tá bugado. Mas já bora subir nessas vinhas aqui. Agora vão descer esse vulcãozão aqui, ou é uma montanha, não sei. Galera, se o vídeo tiver pelo menos um like, eu faço a parte 2. Porque meu vídeo não tá tendo muito like, não. Não tá tendo. Agora bora pra floresta. O tatuzão gigante do Paraguai. Tatuzão gigante. Do tamanho desse tatu. Do meu tamanho. Tem que pegar madeira. Sempre tem que pegar madeira. Se tiver no final do jogo, ou a 1 minuto termina a tudo, tem que pegar madeira. Cinco madeirinhas já é o suficiente. Agora eu gravo madeira. Madeira, madeira. Gravetinho, craft table. As máquinas para fazer os ovos, espadinha, machado, picareta, quebra essa craft table. Agora eu vou derrotar uns dinossaurozinho aqui pacífico que não faz nada. Ele fica parado. Nunca se derrota. Agora é loot. Peguei a carninha dele. Agora ele vai ser o último, esse dino aqui. Minha espada quebrou. Então vou com machado. É loot. Peguei a carninha dele. Agora que eu precisava encontrar um lugar pra fazer minha casa. Que eu já a noite chega. É que eu vou estar protegido, sem casa, sem armadura, sem escudo. Preciso pelo menos de uma casinha. Aqui eu acho que vai ser um espaço bom pra fazer minha casa. Já coloquei minha craft table aqui, craftar madeira. Pra baixo. Pra baixo. Pra baixo. Esqueci o que eu ia craftar.
Já bora começar a construir a casinha aqui. Vai ser uma casinha básica aqui só pra começar a... No segundo episódio já muda de lugar e faz uma casinha melhor. Essa daqui só vai ser uma casinha básica pro começo. Preciso de mais madeira pra poder ter uma casa. Pega madeira. O canotauro ali. Tem que tomar cuidado pra ele não cansar a gente. O canotauro. Vou terminar de fazer as paredes e o telhado. Ando aqui. E porque... Só isso mesmo. Só terminar de construir minha casinha. Porque tem um garotauro ali. Aquele que ele derrota a gente. Deixa eu ver que ele tá andando. Tomara que não seja pra minha casinha que ainda tem construção. E terminei. Na verdade, falta a porta. Aqui, porta. Craftar. Agora eu coloco aqui. E entra. Eita, não. Vai, carnotauro, pega. Vai, carnotauro. Carnotauro. Ele é um touro. Pra baixo. Pá. Porque agora tá na hora de menina. Não posso ficar sem pedra. Já chegou as pedrinhas aqui. Só pegar um pouquinho de pedra pra fazer picareta, espada e machado. As ferramentas mais importantes do Minecraft. De madeira mesmo. Ué, carnotauro não tá mais lá não. Deixa eu ver se é por aqui. Cadê esse carnotauro? Yes, sumiu de perto da minha casinha. Precisava de um dinossauro. Um dinossauro para poder montar. Aí fica melhor. Mas é só com arco e flecha mesmo. Pra poder derrubar os dinossauros. Claro, porque outra vez eu já tentei derrubar com a espada e eles morreram. Eles caíram. Em vez de só cair desmaiando. Quero notas aqui. Uma
dinossauro, carnívoro e também pra poder comer. Esse anquilossauro aqui, eu acho que vai ser o primeiro dinossauro que eu vou domar. Ele é gigante. Bom pra resistência e bom pra combate também. Entra. Creeper. Vou ir pra mina pra ver se eles saem. Eu vou voltar aqui pra cima. Não tá mais na porta, o clipe. Olha o anquilossauro ali. Esse clipe veio de novo. O mesmo clipe. Pegar pedra pra fazer fornalha. Esquenta carne pra comer. Carne esquentadinha. A fornalha. Por uma madeira aqui. Essa carne de dinossauro não esquenta. A carne aqui tá esquentando. Carne. Pra ela subir um pequinho aqui. Um creep. Vai que vem um anquilossauro que destrói na minha casa, porque ele já destruiu outras vezes. Eu vi outra vez que eu fiz na minha casa. Asa tinha um anquilossauro perto dela. Ele tava tudo destruído que eu tinha construído. Colocar na verdade, pega a pedra. Colocar madeira embaixo, pedra em cima. Tem luz aqui. Vou aproveitar para dar uma cavadinha aqui. Oxi! Oxi, o tamanho da caverna, eu não sabia isso aqui. Não sabia não. Tem um monte de zumbi lá embaixo. Vou cavar aqui. Ficou escuro. Pega atrás. Resolve.